Olá, meus amigos, minhas amigas do Morro do Chapéu. Quero dizer da minha alegria ao ver publicada a licitação da nova escola de período integral para o município de Morro do Chapéu. Acompanhada da professora Sheila, no ano passado nós estivemos no CETEP e, sensibilizada pela demanda gritante desse município, nós apresentamos uma indicação que foi aprovada pelo governador Rui Costa, e ele próprio visitou a escola acompanhado da professora Sheila recentemente, e agora nós estamos nos aproximando já, né, da concretização desse grandioso projeto. Serão mais de 20 salas de aula, teremos auditório, refeitório, biblioteca, uma infraestrutura maravilhosa para lazer e esporte, piscina, campo society, quadra coberta, com certeza um investimento que vai fazer diferença. Será um divisor de águas na história da melhoria da educação do Morro do Chapéu. Quero cumprimentar a diretora Milena, cumprimentar as vices, professora Celestina e professora Marcele, parabenizar toda a comunidade escolar, agradecer à vereadora Sheila, sempre atenta aos grandes desafios do Morro do Chapéu, uma guerreira, uma mulher comprometida com a luta. Agradecer ao secretário Jerônimo Rodrigues e principalmente ao governador Rui Costa, que atendeu o nosso pleito, a nossa indicação apresentada em setembro do ano passado. E assim agradeço ao povo de Morro do Chapéu e dessa forma o nosso mandato está retribuindo a confiança, o apoio e também esse esforço que Morro faz pelo seu desenvolvimento. Um abraço da deputada Neuza Cadore.